Galera, bom dia a todos. Bom dia a todos aí. Como que tá o som? Bom dia, senhor. Tá bom. Tá bom? Então tá ótimo. Eu vou abrir o um notebook aqui também. Vou espelhar Vou espelhar o slide aqui no notebook, tá? E já começo aqui com vocês. Eu vou pegar o microfone aqui também. Ó, galera, seguinte, enquanto eu vou abrindo os slides aqui, só lembrando vocês, semana que vem, nossa provinha na terça-feira de Filosofia e Sociologia, e na quinta-feira a prova de História 1 e História 2. Tá? Eu coloquei todas as orientações para vocês. Lá no Classroom, nas respectivas disciplinas, tá certo? Então tá tudo colocadinho lá, bonitinho, certinho, para vocês conseguirem estudar. Hoje, galera, a gente vai entrar na. Hoje nós vamos entrar na questão referente à apostila, ao último assunto da apostila 2. Tá? Em história, tanto a frente 1 quanto a frente 2. Aí depois a gente vai observar na semana que vem, né, vocês vão fazer a prova. Depois, na próxima semana, a gente já entra nos exerc na apostila 3. Tá? Então, aí basicamente, as últimas aulas aí da apostila 2. Tá? Eu vou mandar a listinha de exercícios para vocês também. Deixa eu ver o outro slide. Tá aqui. Beleza, Humberto aqui também. Ó, vou começar. Primeiro preciso jogar a tela aqui, né? Apareceu? Beleza. Ó, eu vou para a história 2, depois eu entro em história 1. Eu ia começar com história 1, só que eu acho mais interessante falar da 2, justamente por essa questão relacionada às ideias do absolutismo aí, que nós vamos observar. Dentro desse exato momento, tá? Galera, seguinte, começando aqui, né? Eu acho bastante importante falar para vocês.
Quando nós observamos final da Idade Média, o início da Idade Moderna, né, a gente vai observar de uma maneira extremamente grande as questões referentes ao absolutismo e ao mercantilismo fazendo parte do cotidiano europeu dentro dos primeiros séculos. Né, o absolutismo aí, né, vai ser é o tema do item 2 da apostila de vocês, vou explicar um pouquinho para vocês também. A gente pensa nessa ideia do absolutismo, a gente vai observar o seguinte: as monarquias absolutistas, né? Que é essa questão da monarquia absolutista? Que é um rei absolutista? A gente vai observar que o rei absolutista é aquele rei que manda, né? Sem levar em consideração o código de regras existentes dentro daquela sociedade, né? Ou seja, é que nem criança mimada. Quer fazer o que quer, a hora que quer, né? Então, vamos dizer assim, né? O exemplo aí, brincando com vocês, mas o sistema absolutista, né? O rei manda e desmanda sem necessariamente estar acompanhando as regras, as leis gerais do Estado. Aquilo ali tem no Estado, porém não é para ele, né? Então, a gente observa essa questão. A gente vai observar também, né? Porque os estados nacionais, eles começam a se formar no final da Idade Média, tá? A gente observa aí a formação dos estados médios no final da Idade Média, início da Idade Moderna, e o bastante interessante de ressaltar para vocês vai estar relacionado diretamente ao seguinte. Ué, o Bruno não está aqui hoje, galera? Ué? Arthur? Pode soltar o microfone para você falar. O que aconteceu com o Bruno? Não sei, senhor, ele tá dormindo. O Bruno? É, então. Ele já acorda 5h30 e fica mexendo o saco. Dessa vez não encheu. Ué, estranho. Ontem ele também não perguntou nada para mim. Geralmente ele pergunta. Estranho. Depois vou mandar mensagem para ele. Sim, Paulo, ontem eu ia mandar mensagem para ele, eu acabei não mandando, porque todo dia anterior à minha aula, entre 16 e 20 horas, ele pergunta qual tema eu vou trabalhar. Ontem, apesar de eu estar corrido, eu lembrei que era 9 horas que ele não tinha mandado mensagem para mim. Aí, galera, a gente vai observar o seguinte: quando a gente vê a formação dos estados modernos, nós vamos observar que, dentro dessa construção, ficou a manutenção de todos os privilégios da nobreza, né? Vai ficar a manutenção de todos os privilégios, de toda a estrutura, da nobreza, tá? Então, fica-se. E o que que acontece, né? A gente vai observar, né? A manutenção dos privilégios da nobreza, com algumas raízes, né, com algumas lembranças desses privilégios que havia no sistema feudal. A gente observa também, né, que, de certa maneira, o Estado moderno, esse privilégio da nobreza, vai ser associado a uma grande expansão comercial. E quando a gente observa a ideia da expansão comercial, nós vamos observar automaticamente a questão relacionada à ideia simplesmente a ideia simplesmente da burguesia se fortalecendo. Então, dessa maneira, nós vamos observar tudo se formando dentro da sociedade naquele exato momento, tá? A gente observa toda essa questão ali dentro da sociedade, né? Dentro dessa estrutura, dentro dessa ideia, a gente vai se organizando, né, ao longo do tempo. Eu tinha que falar essa questão da burguesia, da nobreza para vocês, né, da questão do Estado absolutista.
a formação. Galera, no finalzinho da aula, eu volto para com vocês nessa questão do sistema absolutista, que aí eu vou falar dos principais teóricos do absolutismo. Beleza. Por que que eu entrei com a segunda parte antes da primeira? Justamente, por que que eu entrei com o item 2 da apostila ao invés de entrar com o item 1? Justamente por essa questão referente à expansão comercial, né? A expansão comercial que vai favorecer de forma extremamente grande quando nós pensamos em questão da burguesia. Vai haver, galera, simplesmente acordo entre burgueses e a coroa de diversos países, né? A burguesia e os reis absolutistas, justamente para a expansão do comércio. O rei vai ganhar dinheiro, o burguês vai ganhar dinheiro. O que vai acontecer ao longo da Idade Moderna? Simplesmente, a nobreza vai à falência e a burguesia fica endinheirada. Porém, a nobreza tem privilégios e a burguesia, dinheiro, né? A burguesia não tem status, a burguesia tem. O que automaticamente a gente vai levando em consideração e vai chegar às revoluções burguesas que ocorrem no século XVII, século XVIII, para que a burguesia conquiste seu espaço dentro da sociedade, para que a burguesia conquiste o status, conquiste direitos políticos, entre diversas outras coisas que até então eram exclusivas da nobreza. Tá? Então a gente vai observar todos esses aspectos, todas essas questões dentro de um primeiro momento. Tá? Prosseguindo aqui. Agora entrando, sim, no, na questão referente ao mercantilismo. Galera, a gente vai observar aqui, né, alguns fatores que vão estar relacionados diretamente aos privilégios aí que vão estar trazendo a ideia do antigo regime. Alguns privilégios aí, né, que vão estar favorecendo a questão do mercantilismo. Quando a gente pensa nessa questão referente a esses privilégios, nós vamos observar o seguinte, né? A questão, a expansão, né? Do antigo regime, a expansão marítima, né? A gente vai observar que a expansão marítima simplesmente, né? Ela vai ter um grande caráter comercial, né? A gente vai observar, né? A questão referente simplesmente a um processo, né, uma estruturação de um processo de uma empresa comercial, né, referente a grandes empreendimentos marítimos. A gente vai observar, né, que o sucesso, a grana que a expansão marítima vai trazer de volta à Europa vai ser um dos fatores que vai ajudar na formação do Estado Nacional e também na questão referente à crise do sistema feudal, tá? O sistema feudal já estava entrando em crise. E a gente observa essa questão aí elencada diretamente à ideia do feudalismo. Então, a gente pensa na questão da formação dos estados nacionais e a centralização política. Simplesmente, nós vamos observar que as grandes navegações, né, vai ser possível estar fazendo a centralização do poder. Ou seja, quando a gente pensa nessa ideia da centralização do poder, isso vai estar relacionado diretamente ao poder na mão apenas de um único político, tá? O poder direcionado somente para um político, que no caso vai ser o rei absolutista que eu expliquei para vocês agora há pouco. A gente foi observar que dentro de toda essa questão, né, fazia-se extremamente necessário, né, uma complexa estrutura, né, uma complexa estrutura para estar tá fazendo as grandes navegações. Nós precisávamos de navios, né? Navios, entre aspas, aí, galera, eram caravelas e naus, né? Sempre movidas a vento, armas, homens e dinheiro. Dinheiro para estar financiando essas viagens. Essas viagens, elas eram extremamente lucrativas, porém, elas eram extremamente caras. Para vocês terem uma ideia, uma viagem dessa, né, entre ida e volta, quando seus produtos eram vendidos, elas davam entre 5
6.000% de lucro, de 5 a 6.000% de lucro, né? Olha como era vantajoso essa viagem. A gente vai observar, dentro de toda essa estrutura, alguns itens relacionados aí. A gente observa, por exemplo, a questão referente diretamente, né, a ideia, aliança, né, a rei burguesia, aliança totalmente relacionada, né, à questão referente à expansão marítima, né, a essa referência totalmente direta, né, à questão da expansão marítima. Por quê? Conforme eu falei para vocês aqui atrás, né, a gente vai observar a ideia referente. O que que acontece? O rei, ele tinha muito interesse, né? O rei tinha muito interesse nessa questão da expansão marítima, né? O rei tinha muito interesse nessa ideia da expansão marítima, certo? Então a gente observa por que o rei tinha interesse nessa ideia da expansão marítima. Simplesmente pelo seguinte, né? O objetivo dele era dinheirinho. E vocês lembram que nesse exato momento a fé católica estava associada diretamente aos reis? Então, o que que a gente observa? Dentro de toda essa questão, nós vamos verificar o seguinte: a burguesia, né, ela vai estar se associando aos reis, né? Aos reis, eles vão fornecer muitas vezes a questão referente à estrutura necessária. E a burguesia entra com um dinheirinho para eles estarem fazendo as viagens. A gente vai observar a questão dos avanços técnicos, né, na arte náutica. Quando a gente pensa nessa questão do avanço técnico, a gente vai observar, né, o aprimoramento dos conhecimentos geográficos, tá? A gente vai observar a questão referente ao desenvolvimento da cartografia, o desenvolvimento de instrumentos náuticos, tá? A questão referente à bússola, astrolábio, o sextante, né? A construção de embarcações de maneira mais eficaz para enfrentar grandes viagens, né? Como, por exemplo, as naus e as caravelas. Galera, depois, às vezes eu até coloco no sistema para vocês pesquisarem sobre a Escola de Sagres, né? A Escola de Sagres, ela está relacionada diretamente a Portugal e é a escola mais avançada de navegação da Idade Média, da Idade Moderna, tá? Começa-se os estudos no século XV, tá? Ou seja, 1400 e pouquinho, né? E eles têm estudos extremamente avançados quando nós pensamos nas questões referentes à navegação, tá? Só um minuto, galera. Por favor. Pegar água.
gente a grande necessidade de ampliar a produção ali de alimentos. A gente vai observar que há um grande interesse econômico quando nós pensamos na questão frente ao mercantilismo, às grandes navegações, né? Vai haver um grande crescimento demográfico nesse exato momento, né? Bom dia, Bruno. What happened? Bom dia, senhor. Perdi hora. Ah, tá. Perguntei já para o Arthur o que tinha acontecido. A Paula também se mostrou preocupada. Bruno, eu senti falta ontem. Ô, Nayara. Ô, não tem problema. Eu também perdi hora, né? Então vocês viram que eu entrei 3 minutos depois, né? Eu estava arrumando o notebook aqui, até ligar, tal, demorou um pouquinho. Ô Bruno, ontem eu senti falta de você perguntar qual que seria a matéria. Então, senhor, Senti falta. Quase que eu eu mandei. tava fazendo umas coisas, acabei esquecendo, senhor. Ah, tá. Quase que eu mandei para você. Ô, Oh. senhor, quando for assim, pode mandar, viu? Tá, aí eu tava fazendo algumas outras coisas também, que eu tava atrasado ontem, aí eu acabei esquecendo, mas tranquilo. Vamos lá. A gente vai observar a questão referente, né, à estrutura dos interesses econômicos que a expansão mercantil vai trazer, né, referente diretamente à questão referente, né, algumas necessidades estão ampliando a produção de alimento. A gente vai observar que vai haver um crescimento demográfico quando nós pensamos no início referente à Idade Moderna, né, depois da peste negra que ocorreu na Europa na Idade Média, né. A gente observa essa situação também relacionada. Nós vamos ver o outro detalhe referente ao seguinte, né? A ideia relacionada diretamente à necessidade de acúmulo de metais preciosos. Por que a questão de acúmulo de metais preciosos? Turma, nesse exato período as moedas eram feitas com metais preciosos, fosse ouro, prata ou cobre, né? Cada uma com o seu determinado valor. A gente observa a questão de estar rompendo o monopólio comercial das cidades italianas no mar Mediterrâneo. Lembram de Gênova e Veneza, né? E a gente vai observar também a questão referente à tomada de Constantinopla pelos turcos, o que vai fazer com que o pessoal procure outra rota para atingir o Oriente, não utilizando a rota pelo mar Mediterrâneo. Então, o que que a gente observa? Dentro dessa estrutura, os estudos da Escola de Sagres vão contribuir para que o pessoal faça a volta no continente africano, faça a volta no continente africano e atinja o Oriente, né? Os espanhóis, os portugueses, com a Escola de Sagres, dentro de diversos outros países, alguns mais tardiamente vão se lançar ao mar. Os dois primeiros são os dois países ibéricos. A gente vai observar. E dentro dessa questão, eles vão chegar a outros continentes, como o caso do continente americano, tá? Então a gente observa que eles vão passar pelo périplo africano para atingir o Oriente, certo? Então a gente observa toda essa volta ali, quando nós pensamos referentes ao a Espanha, a Portugal. Então nós observamos a questão referente a estrutura social, né? A gente vai observar a nobreza feudal, né? Totalmente enfraquecida, né? E o fortalecimento da burguesia mercantil. Ó, isso está relacionado a dinheiro. Vocês sabem por quê? A nobreza feudal, né? Ela estava falida, né? E a burguesia mercantil estava endinheirada, logicamente. E a gente observa que nesse exato momento, eu acho que eu falei um pouquinho para vocês aqui adiante, anteriormente, né? A gente observa que
a Igreja Católica, né, ela estava sempre referente à aliança com os governos, né? Então havia o interesse da expansão cristã, né? E a gente observa também a questão referente à grande possibilidade de conversão dos chamados pagãos, ou seja, as pessoas que não eram católicas ao cristianismo. Dessa maneira, todo lugar que eles vão, né, todo lugar, os locais que os dois países ibéricos vão conquistando, vocês vão olhar, vocês vão perceber da questão histórica que vai sempre ter um padre, né? A gente observa os diversos párocos que vieram para o Brasil e os diversos párocos que vão para as colônias espanholas, né? Então a gente observa sempre essa ideia da igreja estar expandindo a fé cristã. Era muito interessante para a igreja nesse exato momento. A gente vai observar, né, questão referente aí ao mercantilismo. Eu expliquei bastante coisa para vocês já referente a ele, né? A questão das moedas. Aqui, ó. Essa parte aqui que eu preciso falar para vocês. A outra parte, ela tá igual, né, à questão anterior. Então a gente vai observar o seguinte, né? A questão relacionada aí, né, a ideia, né, de Portugal e Espanha, conforme falei para vocês, né, são as duas nações aí mercantilistas e as que se destacam dentro da sociedade nesse exato momento. A gente vai observar, né, que países como a França e a Inglaterra, né, eles são países que vão fazer a navegação tardia, né? Porém, eles se mostraram bastante hábeis quando nós pensamos nessa questão de estabelecimento de colônias e a questão referente a atividades econômicas. Então, a gente observa essa questão relacionada a esse detalhe. Nós vamos observar outra coisa. A questão referente, né, à colonização tem alguns itens que vão favorecer toda a estrutura de comércio, todas as questões referentes ao comércio. Primeiramente, a gente deve lembrar da questão referente ao metalismo. Por que a questão referente ao metalismo? Isso está relacionado, está caracterizado diretamente ao seguinte detalhe. A gente observa que, né, o acúmulo de metais preciosos vai ser o que vai trazer a grande riqueza das nações nesse exato momento do século XV, XVI e XVII. Os países mais poderosos nesse exato momento são os países que possuem a maior quantidade de ouro, né? A gente vai observar que a Espanha se lança na frente quando nós pensamos nessa questão, justamente pela quantidade de ouro e prata que ela encontra nas regiões do Peru e nas regiões do México atualmente. Portugal está em segundo lugar, porém a gente observa todo o ouro que chega a Portugal vai diretamente para outros países dos quais Portugal deve dinheiro. Tá? Ponto. Nós vamos observar a questão referente a balanço comercial favorável, né? Dentro dessa questão, a gente vai observar que a balança comercial favorável, ela acaba sendo muito utilizada para países industrializados nesse exato período. Quem vai se destacar nessa questão referente a industrializados? Justamente a Inglaterra e a França, principalmente a Inglaterra. O que que acontece? Eles queriam exportar mais do que importar mais. E essa questão referente a importar e exportar, quando a gente pensa na questão de exportar mais do que importar, vai estar relacionado diretamente ao item visto como o valor do produto e não a quantidade de produto importado. Então, contribuir, né, a um número maior de exportações do que de importações para que o país fique com uma balança comercial favorável, ou seja, exporte mais do que importe, automaticamente ele vai começar a guardar
uma boa quantidade de dinheiro, né? A gente vai observar que a questão referente às colônias, né? As grandes colônias, elas vão fazer com que haja, com que melhore a balança comercial da sua metrópole, com que haja um mercado mais favorável para a sua metrópole. Simplesmente pelo seguinte, nós vamos observar que dentro da colônia há a questão, a estrutura simplesmente do... Desculpa. Simplesmente a estrutura simplesmente do Pacto Colonial. Colônia só faz comércio com metrópole, né? Então, a colônia, tudo que ela precisa comprar, ela compra da metrópole. Tudo que ela precisa vender, ela vende para a metrópole. Ponto. Além dessa questão, a gente vai observar que há um protecionismo, né, em relação ao comércio, e a gente observa também a questão referente a um enriquecimento da metrópole, uma balança comercial favorável à metrópole. Galera, alguma dúvida? Posso prosseguir aqui? Tudo certo, Bruno? Você conseguiu pegar? Tá tranquilo, senhor. Tá tranquilo, senhor. Beleza. Cadê o restante do povo, galera? Tá tudo certo. O Alan apareceu. A Ayla também. A Ayla faz tempo que tá frequentando, né, Ayla? Júlia, tá tranquilo. Melissa, tudo certo. O Alan dormiu, galera. Ele não falou nada. Tudo certo, Paulo. O Nicolas foi mexer no chat, saiu. O Alan já respondeu bravo. Pedro. Oh, tá todo mundo presente hoje? Opa, parabéns aí, galera, pelo empenho. Eu acho que só falta o Miguel, né? Putz, meu, esqueci do Miguel. Verdade. Quem falou comigo? Nayara. Ah, Nayara. Nayara, eu acho que é só o Miguel. O Paulo tá, o Pedro tá, a Vitória tá, a Vicky, né? A Melissa, a Marconi, a Lima, a Manu, a Julinha, a Paula tá presente também, a Carol. A Carol não falou nada hoje, tá quietinha. Deve ter cochilado, eu falo muito. A Camila tá aí também. O Bruno. O Arthurzinho, grande Arthurzinho, né? Sora, eu tô aqui. Eu tô pelo chat. Ah, tá. O Alan. Ah, ela ok, já falei com ela hoje. Todo o pessoal. Ah. Não, beleza, tia Paula. Galerinha, prosseguindo aqui, né? A gente vai observar essa questão referente à ideia dos pactos coloniais. Beleza, turma? Seguinte. Só para a gente finalizar, né? Vocês lembram que eu comecei falando da ideia referente. Nossa, daqui a pouco vai desligar. Só um minutinho, gente. Vai acabar a bateria. Galera, desculpa aí, prosseguindo aqui. Ó, agora é o seguinte, eu preciso falar dos teóricos do absolutismo para vocês. Isso é extremamente rápido, tá? São os itens que eu acho bastante legal e isso vai em contraponto diretamente com a filosofia e sociologia, viu, galera? Aqui a gente vai observar o seguinte.
a questão referente aí, né, a ideia do Nicolau Maquiavel, né, a questão referente à ideia a ideia referente diretamente ao seguinte detalhe, né? A gente observa que dentro da questão referente à estruturação do sistema absolutista, entram diversos teóricos falando da necessidade da formação desse sistema, da necessidade da formação e da organização desse sistema dentro do continente europeu. Justamente porque era necessário a contenção da população nesse exato momento, a organização do povo nesse exato momento para que não houvesse brigas, certo? Então a gente vai observar dentro dessa ideia simplesmente o seguinte: o Nicolau Maquiavel, ele é um dos caras que se destaca. A gente pensa no querido e ilustre Nicolau Maquiavel, né? A gente vai falar dele em filosofia, nós vamos falar dele em sociologia, para vocês terem ideia. Ele é autor de um livro que chama O Príncipe, né? E a gente vai conhecer o Maquiavel, né, geralmente, com a ideia do príncipe maldito. Por que essa expressão? Por que essa questão relacionada aí a nós pensarmos pelo Maquiavel? Justamente pelo seguinte detalhe, galera. Nós vemos que, quando nós pensamos na ideia do príncipe para o Maquiavel, nós vamos ver que todo Estado há necessidade de ter um gestor para manter a ordem, né? E esse gestor, que no caso é seu príncipe, ele tem autorização para fazer o que ele quiser dentro do Estado, né? Fazer o que ele quiser, entre aspas, né? Ele deve seguir algumas regras, porém, ele tem que fazer o que for necessário para estar mantendo a ordem. Doa a quem doer. Se ele tiver que ser tirano para estar mantendo a ordem do Estado, ele deve ser tirano. Se ele puder ser bonzinho, ele vai ser bonzinho. Só que quando o negócio começa a desandar, ele volta com a tirania e coloca o Estado novamente em ordem. Beleza? A gente vai observar o Thomas Hobbes, tá? A questão do autor do livro que chama Leviatã, a gente vai ver o Hobbes também, né? Ele vai falar dessa questão referente à consolidação do absolutismo, e a gente vai observar o seguinte detalhe, desculpa. A gente vai observar o seguinte detalhe. A questão. Só um minutinho, galera. A questão relacionada diretamente à ideia do contratualismo, tá? A questão relacionada diretamente à questão referente ao contratualismo. Por que essa questão referente ao contratualismo? A gente vai observar, né, a ideia referente ao seguinte detalhe. Quando nós pensamos nessa questão do contratualismo, nós vamos verificar o seguinte. Ele, né, fala que vai haver uma necessidade de um contrato entre o Estado e os governados. Ou seja, o que é essa questão referente aos governados? São as pessoas que serão governadas por ele, né? Serão as pessoas que vão estar sendo governadas ali, que vão receber toda a ideia e a estrutura do governo dentro daquele exato momento. Dessa maneira, a gente observa o seguinte detalhe: a questão referente, né, a toda a estrutura da sociedade. A gente observa a questão referente a toda a ideia, que há dentro da sociedade. Então, dessa maneira, nós vamos verificar o seguinte, né, a questão referente a um contrato. E dentro dessa questão desse contrato,
vai haver a necessidade de um grande número de regras para que os homens consigam viver com a liberdade plena. A liberdade plena, ela não vai ser uma liberdade natural, né? Por quê? A liberdade natural, a gente vai observar que vai trazer conflito entre os homens. Quando nós observamos essa ideia de liberdade natural, ela traz conflito entre os homens. Por que ela traz conflito entre os homens? Simplesmente porque a liberdade natural, os homens vão trazer tudo que for necessário, eles vão querer trazer tudo que vai ser... extremamente necessário ali dentro daquele exato momento, né? Então a gente verifica a situação e a estrutura dentro da sociedade, né? A gente observa, verifica toda a questão referente às colocações necessárias. Então, baseado no contrato, o homem vai estar se estruturando dentro daquele exato momento, tá? Beleza? Agora, passando para outra. O Jacques Bousseau, né? A gente vai observar que ele também é um dos teóricos referentes à estrutura do da questão do absolutismo, né? A gente observa simplesmente a questão referente, galera, a toda a estruturação da ideia, né, de Deus ter o seu representante na Terra. O representante na Terra, né, vai ser simplesmente a questão referente ao a questão referente ao rei. O rei é o representante de Deus na Terra. Então, dessa maneira, a gente vai observar toda a estruturação da sociedade nesse exato momento. E, por exemplo, nós temos o Luís XIV, que ele era chamado de Rei Sol, justamente por toda essa estrutura, desse segmento dentro da sociedade ali. Beleza, galera? Vocês têm alguma dúvida? Vocês querem questionar alguma coisa? Não, senhor, tá tranquilo. Não, de boa. De boa, senhor. Boa. Tá, galera. Vamos para outra parte aqui da aula. Agora é frente 1, tá? Vocês vão entender agora por que eu comecei com a frente 2 primeiro, né, ao invés da frente 1. Eu preciso tirar a blusa, gente, com calor. Nossa, senhor, calor. Tô morrendo de frio. Tá com coronavírus? Oi, que você tinha falado? Tá com coronavírus? Não, eu tô com gripe mesmo. Nossa, sou eu que eu acho que eu tô com dengue de novo. Nossa, dengue ninguém merece, hein? Dói tudo, Nayara. Nossa senhora, eu peguei uma vez já, nossa. Tô morta aqui na cama. Nossa, dói tudo. Galera, prosseguindo aqui, né, a gente vai observar o seguinte: chegada dos portugueses ao Brasil. Mas antes da chegada dos portugueses ao Brasil, a gente vai englobar um pouquinho mais de itens, tá? A gente vai observar o seguinte detalhe: as teorias referentes à ocupação da América, né, a gente vai observar a ideia de ocupação da América ocorreu entre 11 e 30 mil anos atrás. Tem a teoria australiana, que nós vamos ver a questão referente às populações vindas do sul, elas vão chegar à Patagônia, que é o extremo sul do continente, né? Lá na Argentina, lá embaixo, no finalzinho do continente.
Vai ter a questão da teoria Esquimó, que as populações vindas do Polo Norte, por meio do atual Canadá, né? Vai ter a teoria Malaio-Polinésia, né? Que as populações vindas da Polinésia, elas aproveitaram as correntes marítimas e teriam chegado ao Peru. Vai ter a teoria asiática, que é mais aceita dentre todas elas, que as populações vindas da Ásia, elas vão ultrapassar o Estreito de Beringer, que estava congelado no exato momento, e elas vão ocupar a América do Norte, e dessa maneira elas vão estar sendo levadas até o restante da América. A gente observa simplesmente, né, essa questão da asiática ser mais aceita devido às características fenótipas dos índios brasileiros, que vai apontar algumas origens relacionadas também aos japoneses e chineses, tá, galera? Por isso que a gente observa essa questão da asiática ser mais aceita. As estimativas de população, né, de habitantes nativos aqui da América, quando chegou o primeiro europeu, quando o primeiro europeu colocou a sua patinha aqui no Brasil, patinha não, desculpa, galera, o seu pezinho aqui dentro do Brasil, a gente vai observar que estava relacionado diretamente entre 50 a 80 milhões de habitantes. Nós vamos observar, né, a questão referente. O Bartolomeu de Las Casas, né, o Bartolomeu, ele vai ser o primeiro jesuíta a habitar o novo continente espanhol, né, o Las Casas, ele era espanhol, né, a gente observa que que ele fala, né, que ele testemunha que os espanhóis mataram 40 milhões de nativos em 60 anos, né, só para vocês terem uma ideia aí, eles mataram aí metade dos nativos em 60 anos. Nós vamos observar a questão referente às sociedades indígenas que haviam dentro do Brasil. Nós tínhamos a questão referente à sociedade Tupi, né? Várias famílias ali, destaque do Tupi-Guarani e tal. A gente vai observar que eles se espalhavam por todo o litoral, inclusive para o interior do Brasil. Macrogé, né? Que eles ocupavam principalmente Planalto Central Brasileiro, Arawak, que ela ocupou da Bacia do Amazonas até os Andes, e o Karim, que ocupava o norte também da Bacia Amazônica. São as principais famílias indígenas, tribos indígenas que existiam no Brasil nesse exato momento, né? Galera, quando a gente pensa na questão referente à chegada dos portugueses, nós vamos observar o seguinte: a ideia referente diretamente que a ideia inicial do mercantilismo, né, ela estava relacionada em chegar ao Oriente, né, chegar às Índias Orientais, justamente pelo grande lucro que nós vamos observar do comércio, da busca e da venda do comércio, né? A gente vai observar simplesmente, né, que o objetivo dos portugueses estava relacionado diretamente, né, a estar alcançando as Índias, contornando o continente africano, né, fazendo aquela voltinha no continente africano. Nós vamos observar que eles tentaram por volta de 80 anos, né? Porém, um navegador genovês de Gênova, a serviço da Espanha, ele vai conseguir chegar ao continente americano em 1492. Há diversas teorias aí que falam sobre a chegada dele em 1492, né? E a gente vai observar, né, que a chegada dele vai estar proporcionando aí alguns problemas, principalmente com tratados de posse territoriais, né? E a gente vai observar que nesse período do século XV, o Cristóvão Colombo também vai chegar à América, né, aonde seriam as possessões coloniais da Espanha. E a gente observa, né, que isso aí está criando um problema entre Portugal e Espanha, porque no ano de 1480 havia sido assinado o chamado Tratado de Toledo, né? A gente observa que o Tratado de Toledo, as terras ao sul das Ilhas Canárias,
elas seriam exclusivas para a exploração portuguesa, né? E isso vai trazer justamente preocupação da Espanha, para a Espanha, com relação às posses de terra. O que vai acontecer? O rei espanhol, ele vai simplesmente se dirigir ao Papa Alexandre VI, que era a autoridade máxima do Ocidente nesse exato momento. Beleza. O que acontece nessa questão aqui? A gente vai observar que o Papa, ele vai resolver essa ideia com a questão da bula interpoeteira. Eles vão mudar a questão da linha imaginária das Ilhas Canárias para o arquipélago, a Ilha de Cabo Verde, tá? E a gente vai observar, né, que as terras que ficassem a 100 léguas a oeste de Cabo Verde, né, pertenceriam à Espanha. E as terras a leste de Cabo Verde pertenceriam a Portugal, né? A gente observa que ele colocou essa questão da intercoeteira. Galera, 100 léguas dá aproximadamente 500 km, tá? 500 quilômetros, ou seja, de volta até São Paulo, contando aí de Pirassununga. A gente vai observar que os portugueses vão bater o pé, eles não vão ficar eles não vão concordar. Justamente porque se eles chegassem a alguma terra na América, como foi no caso do Brasil, com esse acordo da intercoeteira, eles não teriam direito a se colocarem no Brasil. E o que acontece? Nesse exato momento, a Espanha estava extremamente fragilizada econômica e militarmente, né? Justamente pela questão da Guerra de Reconquista. Dessa maneira, nós vamos observar a ideia referente ao seguinte detalhe. Vai começar a fazer diversas pressões. Em 1494, vai ser assinado o Tratado de Tordesilhas. A distância, ela passa a ser 370 léguas a oeste de Cabo Verde, né? A oeste de Cabo Verde vai pertencer à Espanha, a leste vai pertencer a Portugal. O que vai propiciar, né, que o Pedro Álvares Cabral saia com sua esquadra no dia 9 de março de 1500, e no dia 22 de abril, ele chega ao continente americano, né, lá em cima, na Bahia. E a gente vai observar que ele vai chegar, ele vai reconhecer a terra ali, eles vão ficar 10 dias ali descansando, né, da viagem e tal. E a gente vai observar que ele vai montar no barquinho de novo, na caravela, com sua esquadra, e vão sair em direção às Índias. Justamente porque a ideia do comércio estava relacionada sempre à questão das Índias. Eram as Índias que traziam uma grande quantidade de dinheiro. Era a questão do comércio nas Índias, geralmente 5, 6 mil por cento de lucro em cima de cada viagem, tá? Então eles vão para a Índia e voltam. A gente observa dentro dessa questão, né, a questão referente diretamente, né, a ideia da participação da Igreja Católica e principalmente as questões econômicas para a questão da colonização. A gente vai observar o período pré-colonial, né? Dentro dos primeiros anos aí, né, a gente vai observar que basicamente entre 1500 e 1530, o Portugal simplesmente ele não vai tomar grandes atitudes quando nós pensamos na questão da colonização brasileira. Ele não vai tomar grandes atitudes, ele não vai fazer grandes coisas quando nós pensamos na ideia da colonização brasileira. Simplesmente a gente vai observar, né, que ele vai estar criando, né, um período de arrendamento, né, um grupo de comerciantes portugueses para a exploração do pau-brasil, e vai estar colocando feitorias na costa brasileira. O que que é essa ideia de feitorias, galera? Os sistemas de feitorias simplesmente tá relacionado aí a um sistema tipo de um mini forte, só para estar colocando que há uma ocupação naquele determinado território, né? É só tipo um porto pequeno ali, com uma estrutura, né? Com um imóvel construído ali. Maneira extremamente simples, tá?
gente que a chegada de Portugal, as terras atualmente onde são o Brasil, né, não vai deixar simplesmente os portugueses extremamente contentes. Por quê? Eles queriam achar ouro aqui no Brasil de cara, né? Eles queriam olhar da caravela na praia e ver pedra brilhando para ser ouro, mas não é assim. A única coisa que eles vão achar, né, dentro de um primeiro momento, vai ser a questão do pau-brasil. O pau-brasil, muito utilizado como tintura no continente europeu, nas indústrias têxteis, tá? E a gente observa simplesmente, né, a questão da instalação de feitorias, né, e a gente vai observar a questão do Fernão de Noronha nos 3 primeiros anos ali para estar controlando toda a estrutura comercial. Comentei já a questão ali do pau-brasil. A gente vai observar que as feitorias instaladas aqui no Brasil, elas tinham a intenção de estar protegendo todo o território brasileiro, pensando na ideia referente à invasão do território por outros países estrangeiros, né? E a gente observa simplesmente, né, que o continente americano ele foi dividido entre espanhóis e portugueses pela questão referente ao Tratado de Tordesilhas. A gente observa, né, que a França, por exemplo, eles não aceitavam ter sido excluídos do tratado territorial, né? E aí eles começam a não respeitar as posses dos domínios espanhóis e portugueses. Por isso que a gente vai observar a invasão da França aqui no Brasil em um determinado período, que eu vou falar mais para frente para vocês. Galera, alguém tem alguma dúvida? Como tá aí? Tudo sossegado? Não, senhor, tranquilo. Tá de boa, senhor. Tranquilo? Tranquilo? Molecada, eu não vou deixar de dar os recados para vocês, né? Tudo certo, tá. Ó, vamos lá. Lembrando vocês, eu acho que vocês marcaram e viram no Classroom, né? Prova, dia 23 de junho, de Sociologia e Filosofia. Lembrando, capítulo 7, 8, tá? 25 de junho, prova de História. História 1, galera, capítulo 7, 8. História 2, capítulo 6 e 7. Por favor, não vão confundir, tá? Fazer a chamada rapidinho, preciso achar minha lista de chamada onde eu deixei. Tá lá com o diário, só um minutinho. Galera, vamos lá. Ayla, Alan, Arthurzinho, Presente. Bruno, Presente, sir. Camila, Carol, Presente. Julinha, Letícia, Aqui. Manu, Maria Eduarda, Marconi. Aqui, sir. Tá as duas aí, beleza. Melissa, Miguel, negativo, né? Nayara. Ah, Miguel tá aí agora? Apareceu, Miguel? Tô aqui. Nicolas, Nicolas não, Paulo, tá aí o Nicolas, Pedro e Vitória. Quem não respondeu a chamada, Bruno?
Oi? Quem não respondeu a chamada? Desculpa, eu perdi aqui. Não. Ô, Paula, só a Júlia que não respondeu. O Miguel respondeu, ele entrou um pouquinho mais tarde, né? A maioria do pessoal respondeu, só que a Júlia estava aparecendo aqui. Será que ela não saiu na frente do celular para alguma coisa? Vou verificar aqui. Obrigada por enquanto, viu? De nada. Criança, obrigado, Paula. A professora Vitória vai entrar 9h10, tá? Aproveitar que vocês estão tudo aí. Obrigada, Bruno. Ok, isso. Vou fazer outro link, Carol. Ah, tá. Desculpa. Tá bom, amor? Tá bom. Ó, galerinha. Então, aí, só para lembrar vocês essas questões, né? A ideia das provas, a chamada registrada aqui já. Certo. Alguém quer tirar alguma dúvida? Alguém quer perguntar alguma coisa? Turma, a gente está em plantão de recuperação de história hoje, né? Então, aí, pessoal, eu encontro o pessoal mais à tarde, né? Especificamente do plantão de história. O restante do pessoal, por gentileza, estudem para as avaliações e vão chamando eu para tirar dúvida, tá bom, turma? Ó, brigadão aí. Obrigado. Eu vou encerrar a aula, pelo menos dá tempo de vocês tomar uma água, tomar um café antes da Vitória entrar, beleza? Ó, obrigado, bons estudos, bom final de semana a todos e juízo. Beleza, senhor. Valeu. Obrigado pela aula. Obrigada, desculpa ter entrado atrasado aí, hein, senhor.